A gente se despede hoje por aqui, lembrando que amanhã e quarta-feira a gente não tem exibição do programa Jogo Aberto Paraíba, né? A Eurocopa vai voltar, mas quinta-feira a gente está também voltando com o nosso Jogo Aberto Paraíba. E você continua conectado com a gente através das nossas redes sociais, Yuri Queiroga PB e Vanessa Florence TV. Vanessa Florence TV. E antes da gente encerrar, claro, hoje é o aniversário do nosso querido Yuri Queiroga. A gente não poderia passar em branco. Olha a foto que os caras fizeram. E a gente preparou aqui, olha as fotos dele, uma homenagem bem linda pra ele. Sem... Meu Deus do céu. Lá no Convento de São Francisco. Bem novinho, o cara de 15 anos aí, o nosso mais novo integrante aqui da TV Manaíra, né? Pelo menos não fizeram queimação aí. Vamos chamar a Regiane. Yuri. Obrigado, viu, Vanessa? Parabéns em nome de toda a equipe aqui da TV Manaíra, viu? E a gente se despede agora por aqui. Vamos chamar Regiane Negreiros com todos os destaques políticos no primeiro plano. Chegou! Tudo bem, Yuri? Opa, tudo parabéns bem? Pra você, obrigado, o nosso mascote, mais novinho, 21 aninhos aí, né? Essas aí desenterraram, viu? Desenterraram mesmo. Pois é, agora você é absolutamente capaz, cuidado pra não fazer bobagem por aí, viu? Ai, ai, ai. Ótimo programa, Regiane. Obrigada, beijo. Até quinta, né? Até quinta, né? Tchau. Beijo, tchau. Eita, então que a gente voltou aí depois de uma semana de parada, uma parada forçada por causa da transmissão da Eurocopa pela Rede Bandeirantes, a segunda-feira, 20 de junho. Vamos às notícias, porque o cardápio político é variado. Vereadores de João Pessoa votam a Lei de Diretrizes Orçamentárias 2017. É o último compromisso antes do recesso parlamentar, que vai até 31 de julho. Portanto, vão ter uma folga boa aí para curtir o São João, né? E quem deve assumir uma cadeira na Assembleia Legislativa é o vereador Raoni Mendes, do Democratas. Ele fala sobre isso, explica o porquê de toda essa mudança na vida dele, que vai trazer mudanças também na vida de outros parlamentares por aqui. Olha, o Tribunal de Contas do Estado entrega ao TRE um listão com mais de 600 nomes de gestores que tiveram contas reprovadas nos últimos 8 anos aqui na Paraíba. O governador Ricardo Coutinho vai a Brasília para um encontro com o Michel Temer. O assunto, repactuação de dívidas. Aqui no estúdio, meu convidado desta segunda-feira é o professor, cientista político José Artigas. Ele faz uma análise da política local, do governo do presidente interino. Em pauta tem um monte de coisa. A gente vai conversar sobre extinção, por exemplo, a proposta de extinção do PIS/PASEP, o arrocho fiscal do governo de Temer, a corrupção que sangra os cofres públicos e muito mais. Você vai ver também uma reportagem especial sobre a situação da barreira do Cabo Branco. A área tem sofrido constantes deslizamentos, foi interditada para pedestres e ciclistas agora. E o projeto de revitalização, cadê? Sudema diz que espera a prefeitura. Prefeitura afirma que aguarda Sudema. Enquanto isso, o problema só aumenta. Fica comigo então, esse é o Primeiro Plano. Segunda-feira decisiva na Câmara dos Vereadores, né? Antes disso, dizer que eu já estava com saudade. A gente ficou desde a outra sexta-feira, semana toda que passou, longe aí de você, mas presente na Band News FM todos os dias, das 9, todos os dias, das 9h30, às 11, 11h20, aí eu e Cacá Barbosa na 103.3 FM Band News. Mas a gente voltou, né? E a gente fala então sobre essa votação, né, da LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que estabelece metas e prioridades de investimentos de recursos públicos, ou seja, para onde vai o dinheiro do contribuinte. É o último compromisso dos vereadores hoje, antes do recesso parlamentar de junho. Vamos ver na reportagem. Pessoal, obrigada pela companhia. Olha, amanhã a gente não volta. Quarta-feira também não, por conta da Eurocopa, danada da Eurocopa. Mas a gente volta quinta-feira, se Deus quiser. Eu espero você agora na Band News. Tem Cacá Barbosa e eu, 103.3 FM, lá pelas 9h20, 9h30. Hora que Boechat deixa a gente entrar, não é isso, Cacá? Horário brasileiro do Boechat. É isso aí, amigo. Obrigada aí pela participação sempre, pela parceria e pela sua generosidade. Você é muito generoso comigo no rádio, eu fico você muito feliz. Você é muito generosa. Nosso trabalho. A parceria deu certo, essa aqui é a verdade. É isso aí. Beijo grande, bom trabalho pra beijo, ti. Beijo, até quinta na TV, até amanhã na rádio. Até quinta na TV, mas amanhã na rádio nos aguarde. Tamo junto. Um beijo, Regiane. Beijo. Salve, salve, amigos e amigas de toda a Paraíba. Muito boa tarde. O Fala Cidade começa agora com os seguintes destaques. Chega junto! 4 detentos fugiram do presídio padrão de Santa Rita. Isso foi por volta das 3h30 da madrugada de hoje. Põe no ar.
pessoal, quando foi tirar a cozinha, logo cedo, ao entrar no pátio, verificou que uma cela tinha as grades cerradas e que quatro apenados tinham fugido. Mofala Cidade também, tentativa de homicídio ontem à noite na cidade de Sobrado. A vítima tem 23 anos e foi baleada quando chegou em casa. Roda! O rapaz chamou ele e tentou contra a vida do mesmo. Ele foi alvejado 3 disparos de arma de fogo, 2 no braço esquerdo e 1 no abdômen. Já em Mataraca, litoral norte do estado, um homem foi baleado quando ia fechar a porta de casa. Acompanhe! Eliante, foi desferido 2 tiros, o qual atingiram cada uma sua perna. E na capital, um adolescente se envolveu em uma discussão e foi esfaqueado. Isso foi no bairro Tambalzinho. O rapaz foi levado para o hospital de trauma. Daqui a pouco, todos os detalhes desse caso aqui no Fala Cidade. E a gente volta a falar da saga da Perimetral Sul, um dos bairros beneficiados pela obra, o Colinas do Sul. Lá a população que espera desde 2013 não vê a hora de tudo acabar, porque não aguenta mais poeira e buraco. Olha só! Tem um ônibus vindo ali naquela distância. Veja a situação. Parece uma canoa no alto mar, balançando. Balançando, olha outra aí, olha. O buraco está acabando com o barro, né? Mas o cabelinho mora onde? Mora no Irmão do Sul. Ave Maria, aquilo é inferno. Mora onde? Mora no Colina. Aquilo é inferno, mas por quê? Porque não conhece. Só falta cantar aquela música. Se a canoa não virar, eu chego lá. Segunda-feira, 20 de junho de 2016. O inverno começa oficialmente hoje, hein? Hoje à noite. Chega junto que o Fala Cidade tá no ar. E o nosso Fala Cidade fica por aqui. Eu deixo um aviso pra você. Amanhã e quarta, devido às transmissões da Eurocopa, com exclusividade pela TV Manaíra, que é a Band na Paraíba, o nosso Fala Cidade só volta na quinta-feira, que é véspera de São João. Mas na rádio Band News FM Manaíra, os nossos encontros estão garantidos. Primeiro às 6 da manhã, com Bárbara Dourado, e depois às 9h20, 9h30, ao lado de Rejane Negreiros. É só você sintonizar no seu rádio 103,3, eu vou estar lá todos os dias de manhã. Outras notícias locais do Jornal Manaíra, 10 para as 7 da noite, com Richelle Bezerra. Obrigado, minha equipe. Valeu, Paraíba. Uma excelente semana para todo mundo. Até quinta, 1h20. Lembre-se, Jesus é o cara. Tchau!